Então, pessoal, acabei de chegar aqui em Florianópolis, estava ali no terminal e, como eu prometi para vocês, que ia encontrar uma pessoa lá, olha só quem foi que eu encontrei, olha só aqui. Oi. Oi! Então, encontrei com ela aqui e a gente vai ficar do outro lado da praia, mas a gente está conhecendo um pouquinho essa parte de cá. Depois, passando um frio aqui, ó, tirei um casaco, tá ficando cheio. Tirei um casaco cheio, mas o frio tá pegando aqui. A gente não escolheu muito, na verdade é assim, quando eu escolhi, já tinha uma... Duas semanas atrás, não estava programado para fazer frio, só que de repente esfriou, né? Esfriou de ontem para cá. Foi rápido assim, esfriou e a gente vai ter que ficar assim, no frio mesmo. Prometi amanhã fazer 21 graus na praia, então se fizer 21 graus, dá para a gente até tomar um banhozinho. Eu, inclusive, trouxe a minha roupa, tá aqui na minha mochila. Então vamos para lá, que a gente vai ver se tá repente tomar um banho não. Aqui, vou mostrar agora para vocês a ponte, né? Porque ela tá em manutenção, então não dá para a gente andar muito nela. Mas aqui é a Ponte de Ferro, que é a ponte mais famosa, né, de Florianópolis, do Brasil, na verdade. Porque, ó... Que coisa linda. Agora nós vamos procurar um terminal, né, pra gente pegar ônibus, porque assim a gente tá fazendo turismo barato. Então a gente não vai andar de táxi, nem de Uber, a gente vai andar de ônibus mesmo. E a gente vai lá pro outro lado, que é onde vai ficar o nosso hotel. E a gente fica lá no hotel. E amanhã a gente vai sair logo cedinho pra andar bastante. A gente tem até meio-dia pra tirar as coisas do hotel. Aqui ela já tá ali, ó. Os stories dela. Perde até a noção do tempo. Beleza? Daqui a pouco a gente se encontra lá na frente. Valeu. Tchau, tchau. Bom, pessoal, estamos aqui no hostel, aqui na Praia do Campestre, em Florianópolis. Chegamos aqui já um pouco tarde, andamos um pouco pelo centro da cidade e de lá do centro da cidade pegamos um ônibus até aqui, 12 km até chegar aqui. Eu pensei que Florianópolis fosse pequena, né? Porque pela população, que é bem pequena, uma das menores populações entre as capitais brasileiras, só que em território, extensão territorial, a ilha é muito grande, muito grande. É, tem uma piscina ali. A piscina não vai dar pra tomar banho, minha amiga tá ali sentada, né, gravando os stories dela. E eu não sei como é que vai ser, porque, cara, enfrentar esse frio amanhã e rodar todo esse tempo daqui até lá, não sei se vai dar não, mas vamos ver, amanhã a gente vê isso aí. Amanhã eu pretendo rodar por algumas praias. A pousada aqui é muito interessante, o hostel aqui é muito interessante, bem legal mesmo. Tem café da manhã também, né, então é bem legal. A minha amiga tá ali só nos stories dela aí. No frio desse ela tá ali, do lado da piscina. Sai desse frio. Olha. Eu mesmo quero questionar com esse frio, olha lá. É, eu quero tomar um banho daqui a pouco e me deitar naquela cama gelada. Que pensa numa cama gelada, velho. Eu tava pensando, ela já tá acostumada, mas eu não, viu? O negócio de cama gelada não é comigo não, mas não tem jeito, se tivesse um ferro que eu ia passar naquela cama. É isso aí, amanhã a gente grava mais um pouquinho e se vê mais. Gravar a subida aqui da duna. Espero que eu não caia. Nem ela. Se ela cair, eu estou gravando, vou colocar no YouTube pra rir. Que eu gosto de rir dos outros caindo. Desbravadora, eu não caio. É, eu lembrei que ela é desbravadora, né? Mas foi há 10 anos atrás, né? Há 10 anos atrás. Há 15 anos atrás. Falar em desbravadora, eu me lembrei de Kaline, que também era desbravadora, inclusive até tinha falado com ela um dia desses. Eu tava lembrando do tempo desbravadora dela, que eu chamava ela de escoteira. Não é escoteira, é desbravadora, é tudo igual. Escoteira e desbravador pra mim é tudo igual. Tá aqui. Música.
Bom, pessoal, aqui tá o meu quarto. Já tô saindo agora, vou à praia novamente. Já fui umas duas vezes, mas vou de novo, né? Não olha a bagunça, não. Olha a bagunça, não, porque tá tudo jogado. Quando eu pegar a gente aqui, muito organizado, muito bonzinho aqui mesmo. E olha quem está aqui. A gente vai passear mais uma vez na praia, porque a gente já veio de lá. É, pois é, mas é um lugar que a gente vem e quer voltar de novo. Só veio para carregar o celular mesmo. Porque infelizmente a bateria não é eterna, né? E principalmente o meu, né? Que descarrega a cada 20 minutos. Então daquele jeito. Aqui atrás já dá pra ver a piscina. Segura aqui, vou. Tá gravando ainda? Tá. Olha só ele fechando a porta, gente. Acho que levar o caminho todo gravando. Não. E aqui, gente, hein? Piscina. Apesar que não dá pra tomar banho não, né? É só mais de enfeite mesmo, mas pelo menos a gente tem piscina também. Tem piscina. Mas a gente vai agora passear um pouquinho na praia de novo, né? Que essa não perde. A gente já foi na praia 3 vezes. Essa é a terceira vez que a gente vai na praia. Nunca vi desse jeito. Isso aqui é babosa, será? Babosa. Caramba. Se quiser a gente tira um pouquinho pra passar no cabelo, fica na hora. E aqui tá nosso cantinho bem escondidinho, já quase no final da rua. Quando a gente veio ontem à noite ali, foi até interessante. Rua maravilhosa, lugar muito bom mesmo. A gente chegou aqui, era o quê? Era 9 e pouco, né? É. 9 horas da noite. Aí a gente não encontrou o número, passou direto e entrando naquela mata ali. Que ali já é o final da rua, já. E a rua não tinha ninguém, um pé de pessoa a gente não encontrou aqui no meio da Ficamos rua. Ficamos até com medo, achando que ia ser sequestrado. Ela começou logo a lembrar dos filmes de terror, aí é claro que vai ficar com mais medo ainda, né? Ali, gente, tem um pinheiro, aí. Aqueles pinheiros que eu queria no meu quintal para fazer uma árvore de Natal. Eu vou colocar um dia, vamos ver lá. E aqui é super calmo, assim, o dia todinho, não tem nada. Parece aquela... quem já viu a filmagem que eu fiz em Aracaju, tem um lá na Praia de Atalaia. É bem assim mesmo, aí. A diferença só é o chão, que lá é de areia, né? Quando chove, enche de água, fica cheio de lama. Mas é normal. O povo diz que é praia, tem que ter água mesmo. Vamos conhecer um pouquinho agora da praia aqui. É uma praia já típica para surfista, né? Você pode ver ali na entrada que tem duas pranchas gigantes. E a gente vai ver aqui agora que tem muitas pessoas surfando. Mesmo na água gelada, que eu creio que ainda esteja bem gelada ainda. É, bem gelada, congelando os pés. Congelando mesmo, mas o pessoal tá surfando. Aqui tem essa ilha aqui, então a ilha ela segura um pouco o vento. Então como ela segura o vento, não dá muita onda. Agora você vê, de um lado e do outro é onde o vento passa e corta para um lado e corta para o outro. Aí as ondas ficam maiores, tanto daquele lado como daquele lado ali. Por isso que as pessoas vão surfar daquele lado e daquele outro lado. E ali, continua sendo a ilha de Florianópolis ainda. Ela dá uma baixada ali, mas ela não corta. É só dar uma baixada. Aqui é uma ilha e ali é a outra parte de Florianópolis que vai para Jurerê. Que não é tão perto não, Jurerê fica a 35 km daqui. Então é muito distante mesmo, eu achei que era até menor, mas não. Não tem nem condição de a gente ir lá hoje, que eu tava querendo ir pra lá hoje, né? Mas a gente vai pro outro lado, que é na Avenida Beira-Mar, onde a gente vai conhecer a parte central de Florianópolis, né? A parte que tem a orla ali, os onde prédios. Onde tem mais tudo. Gente, né? Que aqui é bem deserto, é maravilhoso, mas bem deserto. Diga se tem uma coisa melhor que isso, mar? Não, não tem. É aí. Tem. Muito, muito lindo mesmo. Sentar, como a gente passou aqui há uns 20 minutos, só sentado, só sentindo o barulho do mar. Isso é muito bom mesmo. Muito bom. Essa é a vida que a gente pediu a Deus, né? Com certeza. Se a gente pudesse passar o resto da vida assim, seria melhor ainda. Nossa, nem falo. Mas de vez em quando a gente tira uns 2, 3 dias de férias e aproveita esse mar. Beleza? Bom, gente, chegando ao fim da nossa expedição aqui pelas praias. Agora a gente vai para a banda da orla lá do centro da cidade. E fica até a próxima. Na próxima vez a gente vem no verão para a gente poder aproveitar um pouquinho verdade, né? Da água, né? Banho, porque hoje não dá, hoje está muito frio. Verdade.
Agora eu vou descer a duna, vou deixar ela descer na frente, porque se ela cair eu vou filmar tudo, né? E colocar no YouTube. Vai cair de qualquer jeito. Cai, você cai também. Né? Vai cair de qualquer jeito. Eu caio por cima de você. Meu Deus. Olha. Caramba. Tá entrando tudo no meu tênis. Eu disse, tira o tênis. Não quis tirar? Mas pra subir não caiu não. Agora pra voltar. Pessoal, estou aqui agora no calçadão da frente da parte principal de Florianópolis, né? Tá frio, mas tá lindo. Então. Tá frio, mas tá lindo. Vai ter um pouquinho de barulho por causa do vento, tá ventando muito. Mas olha só que cidade linda. Olha só que cidade maravilhosa. A gente já fez um verdadeiro turismo, né? A gente já passou hoje nos terminais. Você lembra dos terminais que a gente já passou? Olha. Nem lembro onde vai o nome. Sei que é de tudo com T. De Rio, de Tri, de Sam, que é tudo com T, né? Tudo com T. Terminado de integração, depois vem as abreviações de cada bairro. Algo que mais interessante de Florianópolis é, essa é a ilha, você pega uma ponte e você sai do outro lado ali, que é o continente, que também é Florianópolis, uma parte dela. Aí se você quiser mais ilhas, tem ali aí. Uma ilha pequena, uma ilha maior, outra ilha maior. Tem umas que podem entrar, que você paga o barco e vai para lá, e outro não pode ir, mas é assim. O que eu mais gostei em Florianópolis, sinceramente, que eu adorei, a parte dos morros, não foi nem muito linda as partes dos morros. Olha, lindo, maravilhoso, gente, aqui o que mais tem é morro. Tinha uma ladeira que parecia um morro da... Ela não foi ainda não, mas foi na Tijuca. Quando você vai para a Barra da Tijuca, tem que subir o Morro da Tijuca. Tem uma ladeira aqui que é igualzinho, você faz um monte de curva, sobe e depois você desce tudo de novo. Muito lindo. E os terminais, muito organizado. Os terminais todos iguaizinhos. Tem uma televisão onde mostra o nome dos outros, tudo que você vai sair. Não, estamos apaixonados por Floripa. Muito linda mesmo, muito linda. E agora a gente vai caminhar um pouco aqui, conhecer mais de Florianópolis. Depois a gente vai descer para a rodoviária para a gente seguir viagem, né? Porque nosso tempo em Florianópolis está acabando, infelizmente. Mas vai ter outras oportunidades, a gente vai passar aqui outros dias e a gente vai conhecer mais um pouquinho de Florianópolis, porque eu tenho certeza que tem muita coisa para a gente conhecer ainda. E a cidade realmente é muito bonita. Quando eu cheguei na entrada de Florianópolis, eu achei, assim, acho que o vento está melhor. Eu achei que a cidade era feia, porque na hora que eu vi Florianópolis assim, eu digo, poxa, a cidade na entrada ali, do lado do continente, parecia, na divisa de Florianópolis-São José, parecia uma cidade normal. Na entrada tinha um monte de trânsito, muita gente, aquela coisa toda, viu? Uma cidade normal, só que quando você entra para dentro de Florianópolis, você vê que é diferente. A cidade é toda verde, a cidade é muito organizada, muito bonita, exceto a parte central aqui. Só a parte central que é uma parte mais feia, mas onde tem a parte mais antiga é a parte mais feia, mas o resto, toda a parte da ilha aqui é muito bonita. Agora, eu pensei que eu ia conhecer Florianópolis por inteiro, mas não dá para conhecer porque de onde eu estava, bairro Campeche, até Jurerê Internacional são 35 quilômetros. Então não tinha como eu ir até Jurerê Internacional. É muito longe. Aí eu pensei, dá para conhecer tudo, eu vou caminhar, né? Porque eu imaginava, Florianópolis é menor do que Aracaju em população. Aracaju tem 700 mil habitantes, Florianópolis tem 400, então é bem menor do que Aracaju. Só em população, porque em extensão nem se compara. É muito grande, é gigante Florianópolis. De uma ponta a outra tem mais de 40 quilômetros, chega a quase 50 quilômetros de uma ponta a outra da ilha. Então não tinha como a gente conhecer tudo hoje. Aí vou conhecer só essa parte de cá, a parte central, andar um pouco aqui pelo calçadão, né? Depois a gente segue viagem. Eu vou andando e ela vai ficando para trás. É, porque se deixar ali, ele não sai não da frente do celular não.
Agora já tá vindo lá. Tô postando aqui a foto. Viu como ficou legal? Olha, essa foto ficou massa, ficou muito boa mesmo. Essa imagem aqui. Então essa imagem aqui, gente, é muito linda ali, aí. Aí eu não sei que cidade é essa, eu sei que é outra cidade lá na frente. Não sei se é São José, não. São José é a cidade de cá. A cidade lá não sei o que é. Então a gente vai terminar aqui. Depois a gente vai no shopping, a gente vai tirar mais umas fotos lá, filmar mais um pouco e depois eu tô indo pra rodoviária pra gente ir embora. Pois é. Infelizmente. Nossa estadia tá chegando ao fim daqui. É. Então beleza, pessoal, até mais. Tchau, tchau.